clama a mim e responder-te-ei, anunciar-te-ei coisas grandes e firmes que não sabem. Bom dia, amados em Cristo Jesus. Bom dia, povo de Deus. Bom dia para você que está pronto para orar comigo. Bom dia, queridos. Jesus ama cada um de nós, por isso nós estamos aqui. Nos concedeu esse privilégio, essa oportunidade para nós falarmos da sua grandeza, do seu amor. Isso é um privilégio para poucos. Nem todos têm o privilégio de estar na presença de Deus, porque nem todos foram convidados. Mas Deus está aqui do nosso lado. Bom dia, Marcos Gobi. Bom dia para José Vilma. Bom dia para Gislaine. Bom dia para mais quem? Glória a Deus. Vamos chegando até a presença de Deus e Deus vai nos fazer algo extraordinário. A Carolina já está mandando um recado dela. Vovô! Bom dia, vovô. E amanhã eu vou dormir aí com você. Eita, Caroline! Cuidado que o vovô aí está tossindo, hein? Glória a Deus. Ô, Lígia, bom dia. Que bom vocês estarem aí. Nós estamos na presença de Deus e Ele tem algo extraordinário para as nossas vidas. Cadê o pessoal que vai orar conosco? Hoje é sábado, um dia especial para nós buscarmos o Senhor enquanto podemos achar, invocá-lo enquanto Ele está perto. Bom dia, Marli. Glória a Deus. Marli, que dia vai sair uma jantinha gostosa igual aquela lá, hein? Glória a Deus. Eita, povo comelão. Glória a Deus. Queridos, eu estou feliz porque o Senhor tem nos dado tantas bênçãos. Quem é Davi Davis? Bom dia, Davi Davis. Eu não sei quem é aqui, não. Mas Deus conhece você. Eu tenho certeza que você é bem-vindo em nosso meio para orar conosco. Muito obrigado pela tua companhia. Esteja aí até no final da live. Estaremos profetizando as bênçãos sobre você e a tua família. Bom dia para Tereza, a minha irmã. Louvado seja o nome do Senhor nosso Deus. A Davi é o esposo da Edilene Campelo. Olha, rapaz, que coisa boa. Ô, Davi, seja bem-vindo, querido, em nosso meio. Muito obrigado por estar aí conectado. Cadê Edilene, hein? Glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Bom dia, Joélia. Glória a Jesus. Quem mais que está aqui? Bom dia, Débora Hanna. Cadê a Jéssica, hein? Glória a Deus. Bendito seja o nome do Senhor. Deus seja louvado nessa madrugada. Eu creio no poder da oração, na graça divina e no poder de Deus. Por isso eu estou aqui para glorificar o nome do Senhor. Para quem ainda não sabe, a Cleide, que estava com morte cerebral, desenganada, entubada, em coma, já está no quarto, para a honra e glória do nome santo do Senhor Jesus. Meu carinho, meu bom dia para o meu grande amigo, irmão, o vereador Evandro Molina, está conectado conosco. Bom dia, Evandro, vamos orar juntos e Deus vai abençoar não só você, mas também a tua casa, a tua família. Glória a Deus, que Deus abençoe a vida de vocês. Louvado seja o nome do Senhor. Eu oro bastante para que Deus abençoe os nossos vereadores, apesar de que não tem muitas pessoas ali que merecem a oração, não. Então, mas a gente tem que fazer a obrigação da gente, né? Ô, Evandro, a gente confia muito no teu trabalho, estamos acompanhando. Estamos vendo a sua dedicação para a cidade, estamos vendo a sua preocupação com os munícipes, e isso nos incentiva
a saber que você é um dos diferentes que está ali dentro daquela câmara. Aliás, eu acredito ali só em dois. E os demais, infelizmente, não têm o meu voto e muito menos o meu respeito. Bom dia, Miriam Bispo! Glória a Deus! Cadê o assessor do Evandro, hein? Ele sempre entra na live, esqueci até o nome dele. Brito! Cadê o Brito? Evandro, manda aí um convite para ele. Compartilha a live aí com ele, para que ele possa também vir ser abençoado. Olha, o que diz a palavra de Deus? Palavra de Deus diz em, no livro de João, capítulo 16, versículo 33. Olha o que diz a palavra de Deus. No mundo tereis aflições, mas tenha bom ânimo, eu venci. Quando ele diz eu venci, ele está dizendo que você pode vencer também. O que quer dizer isso? No mundo tereis aflições. Quer dizer que nós, ainda que servimos a Deus, não estamos isentos de enfrentar tribulações, tempestades, de passar por provações, por se contaminar com vírus, com gripe. Tudo isso nós somos sujeitos porque nós estamos no mundo. E o próprio Jesus diz que no mundo nós teríamos aflições, tribulações, conforme dizem algumas traduções da Bíblia de João Ferreira de Almeida, as atualizadas. Então, queridos, mas nós precisamos nunca perder a nossa fé, a nossa confiança. Nós vamos passar por prova? Vamos. Por luta? Vamos. Vamos enfrentar tempestade? Vamos. Vamos ver o mar fechado em nossa frente, o inimigo chegando atrás? Vamos. Vamos atravessar o deserto? Vamos. Mas não se esqueça que a palavra de Deus diz: se entrardes nos rios, não submergirão. Se entrarem nas águas, não afogarão. Se entrar no fogo, não se queimarão. Por quê? Porque Deus garante a nossa vitória. Ele vai estar conosco, assim como ele estava naquela fornalha onde foram lançados três servos de Deus. Então, amados, não pense que você vai estar livre, que você, eu sou evangélico. Não. Você está sujeito a qualquer problema que as pessoas enfrentam na face da terra. Só tem uma grande diferença. Deus estando do nosso lado, o que temer? Hoje eu fui convidado a participar de uma reunião de família, de uma live lá do pastor Josué Galdino, a família Galdino. A Tuca me convidou para trazer uma mensagem. E eu estava dizendo que às vezes, quando nós estamos passando por provas e tribulações e deixamos de acreditar no poder de Deus e ficamos com medo, apavorados, sabe o que, que acontece? Acontece que a nossa falta de confiança nos distancia do nosso Deus. E cada vez mais longe, mais nós vamos ter que enfrentar tribulações e provas. Então, o meu conselho para você nesta noite: que ainda que você esteja passando por prova, lutas, não importa qual é o tipo, lembra, Deus está do teu lado e está pelejando por vocês. Lembra de Davi e o Golias? O povo de Deus estava aterrorizado, temendo aquele gigante, escondendo, se acovardando, e eles iam ser derrotados. Se não aparecesse ali Davi, que tinha uma confiança viva no Senhor e diz: opa, quem é esse incircunciso aí que vem querer afrontar o povo de Deus? Quem é esse pecador aí? Quem é esse imundo aí que vem querer botar banca aqui no povo de Deus? Aí ele diz assim: eu vou pelejar contra esse homem.
Tentaram colocar os apretextos de guerra de Davi, ele nem conseguiu tirar o pé do chão. Ele não era acostumado com isso, ele era um pastor de ovelha, ele não era um guerreiro, ele não tinha estatura, ele não tinha tamanho para colocar aquelas armaduras, carregar aquele escudo, aquela espada maior do que ele, aquela roupa pesada. E ele diz, não, tira todas essas porcarias aqui, que eu vou pelejar com esse incircunciso de mãos livre, conforme Deus vai pelejar por mim. Aí quando o gigante veio lá e falou, quem é você que vem aí com estilingue, com pedra, para me afrontar? Por acaso eu sou um cão para que você venha com esses apretextos para guerrear comigo? Aí Davi, ele falou assim, eu vou lhe dar a sua carne para que os pássaros comam. Aí Davi falou assim, ei, meu amigo, você não sabe de nada. Você sabe no nome de quem que eu estou indo guerrear com você? É no nome do Deus Altíssimo. Então, queridos, o que, que eu quero dizer para vocês aí? Às vezes vocês pensam que esse coronavírus é um gigante. Essa M3, H1, H3, M2, sei lá, caramba, e que seja. Às vezes vocês acham que esses vírus são gigantes. O problema que você está enfrentando é gigante. Às vezes você pensa que você está sendo derrotado pelas circunstâncias, pelos problemas, e às vezes você chega até a se entregar. Mas a palavra de Deus diz que nós somos mais que vencedores em Cristo Jesus. Pronto aí para orar comigo? Colocar aí o copo com água, a peça de roupa, os documentos, a fotografia, a chave do carro, a chave da moto, a chave da casa. Coloca tudo aí, pega o seu celular e nós vamos orar. Bom dia, Miriam Bispo, e bom dia para Cris Mendes. Bom dia, Lourdes Cardoso. Quem mais que chegou aqui que eu não cumprimentei ainda? Glória a Deus. Que Deus possa abençoar as nossas vidas. Vamos falar com Deus. O importante é começarmos o dia falando com Deus. E Ele nos ouvindo, respondendo, e nós somos vitoriosos em Cristo Jesus. Amém? Nós podemos até cair, mas nós não vamos ficar caídos. Porque Deus levanta, Deus sustenta, Deus guarda e protege. Jane Carvalho, bom dia, querida. Soberano e eterno Deus, Pai de graça, poder e de misericórdia, estamos aqui na tua presença mais uma vez, te adorando, bendizendo o teu santo e poderoso nome. Queremos te agradecer, meu Deus, mais uma vez, pelo ar que respiramos, por mais um dia de vida, pelo teto que nos abriga, pelo nosso celeiro, pelos nossos pão sobre a mesa, pelo nosso salário. Te agradecemos, meu Deus, pelo Senhor ter nos abençoado e até aqui o Senhor tem nos ajudado. Meu Deus, eu sei que o Senhor está pronto para nos responder. Sei que o Senhor tem prazer em fazer isso. Por isso é que nós estamos aqui. Porque nós sabemos que o Senhor é um Deus vivo, poderoso, o Criador dos céus e a terra. Também queremos adorar Jesus Cristo, porque Ele está vivo, ressuscitou ao terceiro dia e pode nos ouvir, porque quem está morto não tem esse poder e essa capacidade. Por isso nós adoramos o Teu Filho, que está vivo, sentado à direita do Teu trono, intercedendo por nós. Te agradecemos por ter enviado o Espírito Santo para habitar em nossos corações, nos guiar, nos proteger, nos ensinar a direção certa. Senhor, nós somos pequenos, somos humanos, fracos e falhos. Por isso que o Senhor diz que no mundo nós teríamos aflições. Mas nós sabemos que o Senhor há de nos dar a vitória.
O Senhor há de nos abençoar. As tuas bênçãos hão de nos alcançar, conforme diz a tua palavra. O Senhor é aquele que vive e reina para sempre. O Senhor é o doutor dos doutores, médico dos médicos. O Senhor é advogado dos advogados. O Senhor é aquele que é o Deus do impossível. Quando a medicina, quando os médicos, quando o homem, quando as pessoas disserem que não tem solução para os nossos casos, o Senhor entra com a providência. O Senhor sempre está pronto para pelejar por nós. O Senhor sempre está pronto para nos abençoar. E é o teu prazer, é a alegria do teu coração em estar abençoando as pessoas. Ainda que muitos não sabem pedir, por isso não recebe. Porque aqueles que pedem certo, recebem, porque o Senhor garante que tudo que nós pedirmos com fé, crendo, receberemos para que o nosso gozo se cumpra. Meu Deus, eu quero nesse momento interceder em favor de todas as pessoas que estiverem enfermas. Que o Senhor libere a cura aí agora. Libere a bênção. Libere a paz. Libere, meu Deus, a saúde para essas pessoas. Visita os hospitais, os sanatórios, os presídios, onde tem muitas pessoas que carecem da tua ajuda, do milagre, pessoas que precisam do teu amor. Por isso, meu Deus, nós clamamos. Abençoa nossas vidas. Que o Senhor nos dê um dia de paz, um dia de alegria, um dia de realizações, um dia de vitória, um dia de conquista, um dia de muita saúde, de muitas bênçãos, um dia de bênção familiar, conjugal, espiritual, um dia de bênção financeiras. Um dia de muita paz e vitória, Senhor. Para isso, nós precisamos estar com bastante saúde para desfrutar das bênçãos que o Senhor tem para nos oferecer. Então, tire do nosso meio todo tipo de vírus, todo tipo de enfermidade, que caia por terra em nome de Jesus. Eu te peço, meu Deus, que o Senhor estenda as tuas mãos potentes, poderosas e abençoadoras. Tu és um Deus galardoador, tu és um Deus vivo, puro e real. A palavra diz que o teu celeiro está cheio de bênção para nos dar. Então, derrama as tuas bênçãos sobre nós. Livra, meu Deus, as nossas vidas de todos os ataques malignos, todas as ciladas diabólicas e satânicas, todos os dardos e flechas que eles atiram e lançam em nossas direções. Que o teu escudo nos proteja, nos guarde, nos livre. Que o Senhor, meu Deus, arranca do nosso meio todo o mal, tudo aquilo que não presta, os invejosos, os fuxiquentos, os avarentos, os caluniadores, os falsos amigos, os malfeitores, os bandidos, marginais, ladrões, traficantes. Tira de perto de nós todo esse tipo de pessoas, os invejosos que querem nos ver caído. Dê-nos a tua graça e paz, muita saúde, para que nós possamos desfrutar daquilo que o Senhor nos promete, o melhor da terra. O Senhor garante, meu Deus, que os teus filhos há de comer o melhor da terra, há de desfrutar do melhor da terra. Então, nós tomamos posse, meu Deus, dessa palavra. Nós tomamos posse dessas bênçãos. Nós tomamos posse da nossa vitória, em nome de Jesus. Senhor, que o Senhor esteja abençoando os casais, não deixe o diabo colocar contenda, não deixe o diabo colocar problemas, não deixe o diabo colocar dissensões, divisões, contenda entre os casais, os filhos, os pais, os irmãos, a família. Proteja a família, Senhor. Proteja os teus filhos na face da terra. Proteja, meu Deus, os teus vasos. Nós somos escolhidos para sermos adoradores. Por isso nós estamos aqui te adorando. Obrigado por essa oportunidade do Senhor ter nos escolhido para estarmos aqui. Eu sei, meu Deus, que foi o Senhor que nos trouxe. Porque a tua palavra diz
que não existe nada que não seja pela tua permissão, pela tua vontade. Não cai sequer uma folha de árvore se não for permitido por ti. Então, se nós estamos aqui, é porque o Senhor permitiu e nos escolheu para estarmos falando contigo. Meu Deus, abençoe o Marcos Gobi e a família, a esposa e a Duda. Derrama a tua unção sobre eles. Abençoa José Vilma Nascimento. Abençoa Edivaldo. Abençoa toda a família, em nome de Jesus. Abençoa Gislaine. Derrama a tua unção sobre ela, sobre o Roberto, sobre a Caroline. Derrama da tua graça e da tua paz. Que o Senhor, meu Deus, nessa noite esteja abençoando a Lígia. Abençoa Luciana, as filhas. Cubra com tua graça e com teu sangue. Abençoa, meu Deus, a Marli Souza com as filhas. Derrama a tua unção sobre essa família, meu Deus. Em nome de Jesus, abençoa Edilene Campelo, Davi, o David, seu esposo. Derrama a tua unção sobre a vida deles. Em nome de Jesus, protege e guarda essa família. Abençoa minha irmã Tereza, todos os meus sobrinhos, Senhor. Guarda e proteja essa família e toda a minha parentela para a glória e honra do teu nome santo. Que o Senhor abençoe a Josélia, com teu amor, com a tua paz. Abençoe o pastor Guilmindo, a Maria Raimunda. Cubra, meu Deus, este lar, essa família com teu sangue. Que eles recebam a graça, a paz e o amor em nome de Jesus. Abençoa a Débora Rama, Senhor. Nós estamos clamando, orando por ela. E eu tenho certeza que ela já foi mais do que vitoriosa. Que o Senhor já entregou o presente na mão da tua filha. E nós vamos te adorar mais e mais por conta disso. Abençoa, meu Deus, o nosso irmão Evandro Molina com toda a sua família. Proteja ele, meu Deus. Guarda ele, meu Deus. Ele às vezes se encontra no meio de caixa de marimbondo, mas o Senhor há de dar vitória para ele em nome de Jesus. Ele não vai, Senhor, ser atingido por nenhum mal no meio daquelas cobras, daqueles lobos. E ele vai ser vitorioso em nome de Jesus. Meu Deus, derrama da tua unção, da tua graça sobre a Miriam Bispo. Cubra ela com teu sangue, o Evandro, com toda a sua família. Guarda e proteja, em nome de Jesus. Meu Deus, que o Senhor esteja abençoando todas as pessoas que o nome está aqui no caderno de oração. Que o Senhor, meu Deus, visite essas pessoas. Leva, meu Deus, a cura a quem estiver enfermo. Leva a tua graça, meu Deus, a quem estiver precisando. Um milagre para quem está buscando. Nós não sabemos tudo que essas pessoas precisam, mas o Senhor sabe. E eu tenho aqui no meu caderno centenas de pessoas que estão com coronavírus e cada dia aparecendo mais. Mas o Senhor há de dar a saúde, a paz e a bênção, a cura para todas essas pessoas. Que o Senhor entra com a providência e tira todos os problemas, as causas que são impossíveis, que o Senhor vai realizando em nome de Jesus. Que o Senhor, meu Deus, guarde todas as pessoas que estão precisando, Senhor. Que o Senhor manifeste o teu poder, a tua unção. Que o Senhor abençoe a Alex, a Élica. Abençoa, meu Deus, todas essas pessoas. Vai guardando e protegendo, vai manifestando o teu poder. Meu Deus, a Jane Carvalho, visita ela com toda a sua família, guarda e proteja. Abençoa a Cris Mendes, meu Deus. Abençoa seus filhos, cubra com a tua graça essa família, com teu amor. Coloca as bênçãos, que ela consiga, meu Deus, o objetivo do coração dela, que teus filhos sejam abençoados e livrados de todo mal e perigo e curados de toda enfermidade. Abençoa, meu Deus, a Marineide, o Carlos Antônio, os filhos, as noras, os netos. Vai abençoando, meu Deus, a toda essa família. Abençoa a Elis Regina, Senhor. Derrama a tua unção, a tua graça, o teu amor, a tua paz sobre ela e sobre a tua família. Eu creio que o Senhor está
no poder, no controle, e está abençoando, meu Deus, essa pessoa. Edilene Campelo, meu Deus. Hoje ela está na companhia do esposo, assistindo a live. Que o Senhor esteja abençoando esse lar, as crianças, meu Deus. Livra de todo o mal e abençoa poderosamente essas pessoas. Meu Deus, a minha cunhada Cristina, lá de São Paulo. Guarda ela e protege ela de todo mal e perigo. Abençoa o Zinho, o Ives. Derrama a tua unção, Senhor. Abençoa todos os meus cunhados, a Helena, com toda a família. O Lorisvaldo, com toda a família, a Cleide. Que o Senhor abençoe, meu Deus. O Valdir, a Maria Helena, com todas as filhas e os genros e os netos. Abençoa a Dália, abençoa o Joaquim. Abençoa a Vanessa, o Danilo, abençoa, meu Deus, o Sancler, o Wesley e toda a família, Jesus. Que o Senhor derrama a tua unção. Que o Senhor abençoa, meu Deus, o meu cunhado Joaquim e toda a sua família. Derrama da tua unção e da tua graça, meu Deus. Que o Senhor abençoe o Carlos Antônio. Hoje ele está na live, meu sobrinho. Que bom, que bênção. Que o Senhor abençoe a vida dele, o trabalho dele. Dê muitas bênçãos para essa família. Dê muito trabalho para eles, que eles trabalham por conta e precisa da tua ajuda, Senhor. Que o Senhor abençoe a clientela dele, que ele seja abençoado por ti, em nome de Jesus. Meu Deus, derrama da tua unção, derrama da tua graça, derrama do teu amor. Em nome de Jesus, ó Pai, eu creio que o Senhor está no controle de nossas vidas. Que o Senhor abençoe nossas crianças, o Pedrinho, a Bianca, a Duda, a Helena, a Ana Laura, o Pedrinho, Yasmin, a Vitória Castilho, a Carolina, a Graziela, a Isabelle. Abençoa também a Letícia, o Diego, o Samuel, a Carolina. Derrama da tua unção sobre todos meus parentes. Senhor, os meus sobrinhos, aonde eles estiverem, lá na Suíça, lá no Pernambuco, lá no Ceará, lá em São Paulo, aqui em Araçatuba, lá em Lins. Abençoa os meus primos, lá do Paraná, lá de Osasco, lá de São Paulo, lá do Ceará, os meus primos de São Carlos, de Bilac. Vai visitando, Senhor, toda a minha família, minhas parentelas, em nome de Jesus. Senhor, eu creio que o Senhor está no centro, no controle, em nome de Jesus. A nossa irmã Marineide diz que ela fez, é ela mesmo? Ela disse que, meu Deus, eu fiz o exame e deu negativo. Glória a Deus, Marineide. Que Deus te abençoe. Que Deus abençoe o teu lar, a tua família e proteja todos aí. Em nome de Jesus. Senhor, abençoa. Consagra essa peça de roupa, essa fotografia, esse documento, as chaves que foram colocadas. Unja, meu Deus, e consagra esse copo com água. Que o Senhor abençoe, meu Deus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Glória a Deus. Que o Senhor abençoe, meu Deus, a Débora Regina. Que Deus abençoe a vida dela e toda a família. Em nome de Jesus, que o Senhor visita toda essa família para a glória e honra do teu nome. Obrigado, meu Deus, por mais essa vitória, por mais esse momento na tua presença, por estarmos aqui glorificando o teu nome. O Senhor nos escolheu, o Senhor nos trouxe, e eu só tenho que te agradecer pela vida de cada irmão que está aí conectados conosco. E quero convidar a todos para estar comigo à meia-noite novamente. Em nome de Jesus. Que Deus possa nos dar um dia de sábado cheio de paz, alegria, bênção, realizações de sonhos, milagres. Em nome de Jesus. Que o Senhor abençoe a Joélia, abençoe o seu esposo, Jocelei e toda a família. Em nome do Senhor Jesus, o nosso Deus. Amém, queridos? Muito obrigado, Senhor, por mais essa oportunidade. Você colocou o seu copo com água? Toma tua água com fé aí, olha. A água da restauração. A água do milagre. A água da cura. Em nome de Jesus.
Toda honra, glória, louvor e adoração seja dado ao nosso Deus. Ele é bom e a tua misericórdia dura para sempre. Muito obrigado, pessoal, por estarem aí comigo. Convido vocês a voltar à meia-noite para nós juntos começarmos o nosso dia na presença de Deus. Evandro, Deus abençoe você e a tua casa, querido. Quando você tiver a oportunidade, todas as meia-noites, nós estamos aqui para orar juntos por nossa cidade, pelo nosso povo. E eu tenho certeza que Deus vai abençoar as nossas vidas. Amém? Glória a Deus. Que a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que o amor de Deus e a comunhão com o Espírito Santo esteja viva e reine em nossos corações agora e para todos sempre. Amém, amém, Jesus. Que todos tenham um dia abençoado, protegido, guardado de muita paz, realizações, um dia de bênçãos financeiras, de saúde, de alegria, junto aos seus familiares. Amém? E que esse final de noite seja de muita bênção, protegido pelos anjos, guardado pelo Senhor. E que vocês tenham sono reparador, em nome de Jesus. Muito obrigado pela tua companhia. E fique na paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Beijo no seu lindo coração. Durmam com Deus. Amém.